Muito boa tarde para você, meio-dia e 56. Uma operação de policiais da DIG de Taubaté foi realizada hoje pela manhã. Segundo a polícia, um espaço no bairro Alto do Cristo foi alugado como justificativa de se criar ali uma gráfica. O problema é que os serviços impressos se tratavam de dinheiro falso. A operação ainda está em andamento e duas pessoas foram presas. Você acompanha todas as informações no Band Cidade, segunda edição, 10 para 7 da noite. 13 quilos de maconha foram apreendidos hoje pela manhã no bairro Santo Antônio da Boa Vista, em Jacareí. Os 20 tabletes do entorpecente estavam com um rapaz de 18 anos. Ele foi preso em flagrante por homens da DISE. Em Lorena, homens da Força Tática apreenderam na noite desta terça-feira dois homens por tráfico de drogas e porte ilegal de munição. A dupla foi surpreendida enquanto embalava a droga em uma casa no bairro Vila Cida. Com eles foram encontrados 6 quilos do entorpecente, além de munições e um veículo. E foi enterrado hoje pela manhã o corpo do bebê de 25 dias, que morreu após transferência do hospital de São José dos Campos para São Paulo. A pequena Jennifer tinha um problema congênito no coração. A família acredita em negligência e disse que deve processar estado e município. Familiares e amigos carregaram o caixão da bebê de apenas 25 dias. Muitos não conseguiram conter a emoção e ainda tentavam entender a morte precoce. Desde que nasceu com um problema congênito no coração, a luta pela vida estava sendo diária. Ela precisava passar por uma cirurgia, mas São José dos Campos não tem estrutura suficiente para procedimentos de alta complexidade. A criança só foi transferida do Hospital Municipal para a capital paulista na última segunda-feira. O pai reclama da falta de assistência da prefeitura para o enterro. Eu tive que pagar quase R$ 700, sem poder, estou parado, não tem serviço, porque a prefeitura não cumpriu com o que ela disse. Entendeu? E disse que ela sempre escreve que tá junto, mas só fala só, não ajudou em nada. Em entrevista ao jornalismo da Band, o secretário de saúde do município, Paulo Reutberg, informou que já é comum esse tipo de cirurgia dentro do útero da mãe e não seria necessário o ganho de peso do bebê, que não tinha nem 2 quilos. A família disse que médicas do Hospital Municipal de São José dos Campos ainda teriam orientado a mãe a realizar o parto em São Paulo, mas o município não teria feito a transferência. Vamos tentar transferir você para o secretário. Se nascer lá em São Paulo, lá já encaminha tudo certinho, já fica tudo resolvido. Aí a gente estava confiando assim. Aí de uma hora para outra chegou a doutora Ana Paula, ela falou assim: nós vamos fazer o seu parto agora. A prefeitura e o governo do estado não assumem a responsabilidade pela morte da criança. Segundo a prefeitura, o estado negou todos os pedidos para transferir e fazer a cirurgia no bebê, já que o município não tem estrutura suficiente. O governo do estado afirma que só recebeu um pedido e que a administração municipal não enviou os exames necessários para confirmar o quadro clínico da criança. A morte teria acontecido no trajeto entre São José dos Campos e São Paulo. A família deve entrar com um processo na justiça contra a prefeitura e o estado para saber se houve negligência. Não vai ficar assim não, porque é uma vida, né, que estava em jogo, né? Eu não posso deixar. Embora seja dinheiro, não vai curar a dor. Não vai trazer a filha de volta, mas isso aí é uma decepção muito grande. A Secretaria de Saúde de São José dos Campos informou por telefone que irá entrar em contato com a família, pois vai haver sim isenção do valor do velório e do enterro. A Prefeitura também disse que foi pedida transferência do hospital em São José dos Campos para São Paulo no dia 14 de novembro, quando a mãe de Jennifer ainda estava grávida. Mas, segundo a administração, o estado teria negado o pedido. A gente entrou em contato com a Secretaria de Estado da Saúde, que nos comunicou que a Central de Regulação de Ofertas de Serviços de saúde leva em conta critérios clínicos e na época não tinha condições clínicas para realizar essa cirurgia cardíaca. A seguir, a polêmica taxa de iluminação pública. Em São José dos Campos, a prefeitura vai repassar a cobrança aos moradores. Em Jacareí, a administração vai arcar com o serviço e tem também um aumento nos salários dos secretários municipais de Lorena. O projeto já passou pela Câmara e agora aguarda a aprovação do prefeito. Agora, uma hora, espere para ver.